partida foi leve. Daqui a pouco tem a central da bola. E você confere todos os detalhes do jogo de hoje no Jornal Extra de amanhã, cedinho nas bancas. Eu gosto muito, mas eu vou a bola de novo. Na reposição, a bateu. Madureira a bola. Vem saindo a defesa. Vai rolar.